Live stream sobre Jurassic World foi marcada por poucas novidades e brasileiros causando alvoroço na live da Frontier. Vamos saber como é que foi a live stream mensal de Jurassic World Evolution? Fala aí, sobreviventes, tudo tranquilo? Sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre Jurassic World Evolution. No vídeo de hoje vamos falar especificamente sobre o conteúdo da live stream que aconteceu no canal do Jurassic World Evolution, meus amigos, uma live da Frontier a respeito de algumas coisas. Na verdade, ali eram poucas novidades, realmente, definitivamente, foram poucas novidades, poucas coisas inéditas. Claro, tivemos uma coisa ali que realmente era nova, mas praticamente tudo meio que camuflado, né? Nós tivemos ali alguns dinossauros que foram mostrados, como o Baryonyx, Parasaurolophus. Tivemos silhueta de dinossauros como o Omalocéfalo, o Driossauro, o Quentrossauro e também o Stegolóquio, que acaba confirmando esses dinossauros. Tivemos também mais detalhes a respeito do gerenciamento de cientistas que vamos poder contratar em Jurassic World Evolution. Você vai saber disso e um pouco mais nesse vídeo, por isso eu peço que você deixe o seu like, compartilhe esse vídeo e se você não é inscrito no canal, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações dos vídeos quando eles forem ao ar, principalmente se você gosta do universo Jurassic e também de Jurassic World Evolution. Vamos começar sabendo que Doutora Dua, Isaac Clemont e George Lambert estarão de volta, assim como o Cobot Finch, que já foi anunciado em umas semanas atrás. Então, para quem gostou deles, eles vão retornar para o Jurassic World Evolution 2, possivelmente para o modo desafio. Para ser bem sincero, eu gostei do retorno desses personagens. Eu acho, na verdade, eles bem carismáticos. Eu acho que o George Lambert, por exemplo, ele tem a pinta realmente ali de um segurança, né, todo fechadão e tudo mais, mas que agradece sempre a um bom trabalho. A Doutora Dua talvez seja a que eu menos goste, até porque a Doutora Dua sempre tá ali falando que tudo é em graças às ciências, mas ela sempre quer se pôr à frente, né, do personagem. E é claro, o Isaac, ele é sempre brincalhão, mas pra ele tudo é entretenimento e ele sempre gosta de colocar as pessoas acima de tudo, mas ele acima de tudo e de tudo e de tudo e de tudo, né? Realmente, ele não pensa nas consequências, só no entretenimento. Sobre os Baryonyx, é interessante porque vemos no trailer ali, num pequeno trecho, na verdade, mostrado quatro Baryonyx juntos. E se não me engano, no primeiro jogo, apenas dois poderiam ficar no mesmo paddock se não houvesse alteração genética. Então, isso aqui também já é uma boa mudança em termos de comportamento dos animais. Mas o ponto alto da live aconteceu quando eles mostraram um vídeo a respeito do gerenciamento de cientistas. Os bons parques, segundo a própria Frontier, sabem que não é apenas o retorno financeiro que faz com que os seus parques pré-históricos sejam considerados um tremendo sucesso, mas também as grandes mentes científicas disponíveis também. Como uma nova adição ao seu time de funcionários, os cientistas serão peças fundamentais para o seu parque ser bem sucedido. Cada um terá habilidades específicas e vão influenciar de maneira direta certas tarefas, como extração de fósseis, incubação e, é claro, o bem-estar dos dinossauros. Manter os funcionários bem treinados e com um nível de estresse aceitável fará com que esses cientistas desempenhem seus serviços de maneira mais rápida e eficiente e, por consequência, tornará as coisas mais leves no gerenciamento dos seus parques. Porém, se os funcionários ficarem insatisfeitos, você poderá colher péssimas consequências. No geral, foi isso, meus amigos, mas o que realmente marcou essa live stream foi o pedido incessante por mostrar animais, répteis marinhos, coisa que na verdade sempre acontece, mas hoje também teve, e houve um episódio ali que realmente trouxe um certo desconforto a ponto do pessoal da live ter que interromper pra responder ali uma questão a respeito dos animais marinhos. Lógico que todo mundo perguntando sobre animais marinhos serem mostrados, eles não obtiveram sucesso, né? Mas aí surgiu um comentário de um usuário chamado Asgardian, onde ele escreveu "Mosa is cancelled", e aí pegou fogo no cabaré, né? Os brasileiros que não entendiam o que estava sendo dito na live conseguiram entender a frase escrita ali no chat "Mosa is cancelled" e acabaram acreditando e ficaram spamando mensagens ali se era verdade que animais marinhos haviam sido cancelados.
Lógico que não era apenas brasileiros perguntando sobre isso, mas a grande maioria que não entendia inglês começaram a fazer isso. Outros usuários tentaram apaziguar, falando que não, répteis marinhos não foram cancelados, mosasauro não foi cancelado. Mas não teve jeito, até que finalmente os apresentadores tiveram que interromper a live para responder essa pergunta e falando que não, animais marinhos não foram cancelados, e a partir daí todos que falassem, começassem a falar algo a respeito, tiveram seus comentários excluídos, pois eram tidos como spam. Então depois que o caos foi contido, eles puderam continuar a live, mas os brasileiros que escreviam em português tiveram seus comentários excluídos, assim como os que escreviam em espanhol também. Agora eu não acredito que eu vou precisar falar isso, pessoal, mas eu como criador de conteúdo de Jurassic World Evolution preciso falar isso pra vocês. Infelizmente, meus amigos, não adianta escrever em português nessas live streams, nos chats dessas live streams, porque eles não vão pegar a sua pergunta, traduzir pra então responder. É na verdade muito capaz que eles acabem até excluindo ou ignorando a sua mensagem justamente por não entenderem o que você falou e não sabem qual a real intenção da sua mensagem. Então, se você quiser participar do chat e ter a sua pergunta respondida, infelizmente vocês terão que escrever apenas em inglês. Use o tradutor ali, cara, é rapidão para você escrever algo específico, colocar para traduzir e já era. Regra número 2, não adianta insistir em frases como stop talking, show something new, mosasaur now. Cara, eu tô falando isso porque eu vi pessoas comentando sobre isso. O pessoal da Frontier já tem um cronograma ali do que eles vão falar e mostrar. E por isso, fazer esse tipo de pressão, infelizmente, não fará nem cócegas a ele. Não é a hora deles mostrarem répteis marinhos e ponto final. Então pedir pra eles pararem de conversar, pra mostrar uma gameplay real, mostrar eles jogando ali, cara, você não vai ter essa resposta, você não vai ter isso, entendeu? Eu sempre estou nessas lives e sempre comento em inglês. Na verdade, 95% eu respondo em inglês. Existe ali às vezes que eu acabo sim escrevendo algo em português, mas cara, realmente, assim, eu acredito que se você quer ter uma resposta melhor e maior, cara, escreva em inglês, tá? Participe em inglês. Eu faço isso, como eu falei pra vocês, 95% do tempo eu estou conversando ali, interagindo em inglês. E até é chato, porque eu vejo que algumas pessoas param ali. Will, é você mesmo? Nossa, você vai fazer vídeo sobre isso? Manda salve! E eu poucas vezes eu respondo isso. Na verdade, eu não costumo ficar respondendo por lá. Então, realmente, assim, se você quer ser respondido, interagir, até mesmo interagir comigo naquele momento, cara, escreva em inglês, que aí sim eu vou poder ter uma margem pra poder reagir a você, interagir com você, além, é claro, de prestar atenção na live stream, né? Que acho que isso é o que mais importa, né? A gente prestar atenção na live stream e ver o que há de novo por aí. Mas é isso, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado. Vou responder agora as perguntas no último vídeo que saiu, que foi sobre o filme Dinossauros da Disney. O Nick Jurássico perguntou, o Carnotauro é fêmea ou macho? Olha, Nick, pra ser honesto, eu não faço a mínima ideia, não procurei saber sobre isso. Se fosse pra arriscar, eu acredito que o que aparece no início do filme é o macho. Aquele que preda o paquirrinossauro é o macho. E aquela dupla de Carnotauros que persegue a manada é uma fêmea e o seu filhote. Lu Silveira comentou, eu achava que o Kron e o Bruto eram ceratossauro. Olha, realmente, assim, com todo respeito, não tem nada a ver. Kron e Bruto não tem nada a ver ali com ceratossauro, né? Meu Deus, é uma coisa muito diferente. Ah, não sei se você ficar reparando ali no chifre do Bruton, mas mesmo assim é, poxa vida, um é carnívoro, né? Um é um terópode. Ah, ali é completamente compreensível se você quiser brincar, teorizar que eles são o Altirrino, que eles são, meu Deus do céu, fugiu o nome do dinossauro lá, Mutaburrasauro. É completamente natural até chamar eles de Maiasauro com a protuberância. É normal você falar ceratossauro. Eu acho que realmente deu uma boa forçada aí, né? Mas não, eles são iguanodontes, tá? É, como eu falei, eles são iguanodontes aí que já são mais velhos e possivelmente tinham essa protuberância aí nasal justamente porque eram os machos alfas. E por serem velhos, né? O Israel falou assim, em 2020 ia ter uma sequência que foi cancelado. Veremos se vão fazer, Israel.
Eu não sei se essa sua informação realmente procede ou não, mas eu acho que é algo que muitos de nós gostaríamos de ter, sabe? Uma sequência desse filme. Vamos torcer aí, até porque muitos filmes estão tendo sequência depois de muito, muito tempo, né? Então, fica aqui. Eles sabem que a gente gosta do filme. É um filme, ao meu ver, de muito, muito sucesso. Não precisa nem ser com a família do Aladar, posso dizer. Pode ser abordando outros dinossauros. Estiracossauro, até porque, pra quem não sabe... Foi muito especulado que este tiracossauro, o Aladar, seria um tiracossauro, né? Isso era uma das ideias, né? Mas pode ser com outros dinossauros, pode ser outra família procurando a área dos ninhos, enfim. Eu acho que realmente seria muito, muito legal. Ou fazer algo até mesmo antes dos acontecimentos do filme Dinossauros. Seria realmente muito, muito interessante. E pra finalizar, o Dino Legendary falou assim: eu jurava que o World era um euplocéfalo. Na verdade, ô Dino, eu realmente sempre soube ali que ele era um anquilossauro, mas sempre achei um anquilossauro muito pequeno, cara. Pra mim, algumas coisas assim como, por exemplo, a personalidade do Uro é muito, muito ruim. Se tem uma coisa que eu não gostei no filme Dinossauro, foi o Uro. Ele sendo retratado ali como sendo um cachorrinho, poxa vida, é meio ridículo. Ele é um anquilossauro, ele tem uma cauda com uma clava. E na hora que eles estão tentando quebrar aquela a parede da caverna, né, pra finalmente chegar à área dos ninhos, o Uro tenta tirar a pedra com a boca ali, como um cachorro faria. Mas ele é um anquilossauro que tem uma clava. Poxa vida, usa a clava, entendeu? Então é meio... eu acho meio incoerente e ruim o fato de nós termos o Uro daquela, com aquela personalidade parecendo realmente um cachorro e não um anquilossauro, um animal ali que fala realmente. E bem, meus amigos, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o like, de compartilhar, é claro. Se inscreva no canal se não é inscrito, pois a qualquer momento eu posso voltar com mais um vídeo de Jurassic World Evolution, porque você já sabe, a vida sempre encontra um meio.